aqui, boa noite, câmera! Positivo, Cezinha! Cezinha, reporta pra mim a história do gangue! Tira o pé e abre o canal! A história é longa, tubarão! Positanga! Vamos lá, então! Em 2012, iniciava uma história de sucesso. Ideia essa, originada por dois amigos. Assim, nascia o Gangue, Grupo de Amigos Noites de Glória. O dia 25 de julho ficava marcado na história, pois uma nova família era criada. Com a dedicação dos seus integrantes, tornaram o grupo um dos maiores do Brasil. Logo, as Noites de Glória vieram. Aquele grupo já não pertencia só na mente do 01 e cruzava as barreiras de São Sebastião do Caí. Hoje estamos com 3 anos e temos integrantes em todo o Brasil. Gangue contagia. Aqui a parceria é grande. Muitas noites de rádio em cada canto do Brasil tem gangue. Escolhemos a canaleta 31 AM. Somos da terceira região rio-grandense. Gangue, não somos apenas um grupo. Somos uma família. DKS, esse é o nosso grupo, amigão. Vereador nos contra. Quem está por aí? Cezinha por aqui, boa noite, câmera! Positivo, Cezinha! Cezinha, reporta pra mim a história do gangue! Tira o pé e abre o canal!